Blackstone. Mais um vídeo de Super Conta. Agradecer a todos vocês as visualizações. Agradecer a vocês a ascensão do canal. Antes de mais nada, dá um like no vídeo. Caso você não curta o conteúdo, você pode estar dando dislike. E você que curte o conteúdo do Papo dele e não está inscrito, inscreva aí, ative o sininho e receba as novas notificações. Bebezão, olha aqui, ó. Central do Brasil. É, Central do Brasil. No vídeo de hoje, vamos falar. Já falei que a instituição, ela não é culpada de nada, né, culpados? Os culpados é quem segue e quem, né, rege a instituição. Antes de eu começar esse conteúdo, liga aí no patrocinador do Papo. Começando a central e a continuação em casa, né? Mas vamos lá. Ontem tivemos Botafogo e Ceilândia no Nilton Santos. Vitória tranquila do Botafogo, 3-0. Né? Mas tivemos um jogo de basquete no Tijuca. Né? O Flamengo jogou basquete no Tijuca. É, torcedores da Jovem do Flamengo se fizeram presente com a sua faixa de punição. Nada do Flamengo, tudo pelo Flamengo lá no Tijuca. Fizeram uma algazarra, estavam com um contingente grande. Tinha muita gente, por exemplo, um jogo de quinta-feira, basquete. Não sei se foi visando a pista, pois sabia que a torcida do Botafogo estaria na pista. Teve algum arranca-rabo em estação de trem, mas isso não é o detalhe. Eu vou mostrar para vocês o contingente da Jovem Flamengo e vou pontuar o que esse vídeo traz para você. Quando eu falo que a instituição não tem culpa, culpados somos nós que estamos lá regendo a instituição ou fazendo parte da instituição e fazendo com que o nome dela, né, seja incluso em momentos e horas inadequadas. Se liga nessas imagens aí. Poder, quer mandar a raça tomar no cu? Quando a gente fala que não tem mais essa de que eu brigo porque é meu rival, eu brigo porque eu tenho ódio, eu brigo porque o cara é Vasco, eu brigo porque é Botafogo, eu brigo porque é Fluminense, não. A torcida do Jogo do Flamengo entoa cantos contra a raça o tempo todo no ginásio do Tijuca. A raça, por um acaso, não se fazia presente. É. Então a gente começa a enxergar que o problema da rivalidade não é a rivalidade de clubes, não é a rivalidade de torcidas, não é a rivalidade, né? A rivalidade, sim, é de um ser com outro. Que independente dele ser da Jovem do Flamengo, ou independente de ele ser da FURIA, independente se ele for da TJB, Força Jovem, Young Flu, não interessa. Ele vai causar aquilo ali, independente do que ele seja. Algumas semanas na festa da raça, tiveram-se cantos lá, sai da frente, sai que eu vou matar independente e a jovem junto, a raça jurando a jovem. E ambos são Flamengo. Ah, Tomé, mas isso vem de muito tempo. Tudo bem. Mas desde esse muito tempo eles são Flamengo. Eles não eram uma coisa e mudaram no meio do caminho e tal. Não, sempre foram Flamengo. Então isso acontece no Flamengo. Aconteceu muito no Botafogo, hoje está mais tranquilo. Aconteceu isso no Vasco. Força Jovem, Ira Jovem, hoje não acontece mais. Aconteceu agora há pouco tempo no Fluminense, Young Flu sobra nada e Força Flu. Acontece no São Paulo. Né? Situação, oposição, aconteceu na Mancha, né? Acontece no Grêmio, jovem do Grêmio, né? Outras lá, acontece geral, acontece no Inter, camisa 12 popular, acontece agora no Fortaleza, TUF e JGT, e assim vai, mano.
E os motivos não é apenas um. São os mais variados motivos. Mas o principal deles são os aliados. A raça briga com a jovem porque a jovem é colada com a independente. A jovem compra barulho independente porque é unido. Né? Lá a JGT fecha com a jovem do esporte, que não fecha com a Tuf, a porrada comeu. A jovem do esporte foi pra casa e a guerra continua. Lá no São Paulo já é política, né? A situação. No Vasco também era política a situação, não foi por causa de aliado. No Botafogo foi política e muito depois muito por causa de aliado também, porque a Fúria é Gaviões, JB, é Palmeiras, é Mancha, não sei. Enfim. Mas em nenhuma delas você vai citar que há uma unanimidade no que se faz. Porque a coisa não é da instituição, é do indivíduo. O indivíduo tem que respeitar o espaço do outro. E não acontece isso. Então a gente vai se deparar com várias vezes uma torcida jurar outra do próprio clube. Como tinha lá na sede da Raça, se eu não me engano, uma camisa da jovem virada de cabeça para baixo. Onde você também vira o escudo do Flamengo. Aonde você, sendo da Tuf, coloca lá panos da JGT ou vice-versa, com o pé pisando, quando você também está pisando o escudo do Fortaleza. Né? Quando a Fúria vira de cabeça para baixo a caveira da Jovem, você vira o escudo do Botafogo na testa da caveira. Quando você pega o material da Fúria e vira de cabeça para baixo, você vira o escudo do Botafogo. Então, antes de ser instituição, torcida organizada, nós somos o clube. Eu, particularmente, sou Botafogo, antes de ser TJB, antes de ser Fúria, antes de ser qualquer organizada do Botafogo. Então, o que for em prol do Botafogo, eu estou dentro. Seja ele um protesto das torcidas, seja ele uma participação em prol do Botafogo. Jamais virar o escudo do Botafogo de cabeça para baixo. Jamais pisar no escudo do Botafogo. E as pessoas estão entendendo que esse ódio entre instituições, até às vezes sem motivo, é maior do que o escudo que você carrega. Né? Não estão preocupados se vai ter sanções contra o clube, represálias, de federação, confederação. Não, eles querem fazer o que eles acham que está certo. Estamos aí pleiteando aí, ganharam na Alérgia, né? O dia da torcida organizada, do torcedor organizado aqui no Rio de Janeiro. Fizeram uma movimentação bacana, né? Carlos Mink, um grande político aqui, né? Grande que eu falo não de atitudes porque eu não acompanho a carreira dele, mas um grande por ter visibilidade, né? Por ter sempre à frente de projetos, né, da natureza, era do Partido Verde, não sei se é mais, enfim, né, que preza lá a sustentabilidade. E aí ele diz que é torcida organizada, patrimônio cultural, porra, muito bacana. Isso aí, se eu não me engano, foi na terça-feira ou na segunda. Para na quinta-feira, os torcedores estão se degladiando na própria arquibancada, né, com palavras de ordem. Ou, isso do mesmo time, ou torcedores de clubes diferentes brigando na estação de trem. E eles ainda querem levantar a bandeira de dia internacional, dia nacional, né? De estadual, né? Desculpa, de estadual do torcedor organizado. Estão pretendendo voltar para a arquibancada. Infelizmente, eu duvido que alguém pegue a caneta e fale assim, eu, deputado, vereador, senador, que seja o que for o cargo, estou aqui me responsabilizando pela volta das torcidas organizadas na arquibancada. Qualquer ato que aconteça, eu me responsabilizo. Quero ver. Ah, porque a responsabilidade vai ser pro CPF, tá? E quando eu não pegar, quem foi? Alguém tem que responder. Aí volta pra instituição? Porque eu duvido que se alguém da instituição vê um cara dando tiro, vê um cara matando um rival, ele vai falar, foi esse cara aqui que matou. A torcida é mais importante que ele. Não vai. E nem tudo acham. Nem tudo acham. Principalmente aqui no Rio de Janeiro. Para quem não conhece o caso, é um caso emblemático e antigo. Ainda não se acharam as vigas da Perimetral. Perimetral era um viaduto gigantesco e sumiram as vigas. Né, que são tipo aqueles trilhos de trem. Sumiram as vigas da Perimetral. Ninguém sabe onde está. Esconderam.
Então aqui só se acha as coisas quando convém. Então se não convém achar quem foi o culpado de determinado ato, alguém tem que responder. E vai estourar na instituição novamente. Então não adianta pleitear dia do torcedor organizado se você não age como um torcedor organizado. Você age como um cara que é violento, que quer brigar acima de tudo. Porque se você for friamente perguntar para aquele cara que estava na arquibancada da Jovem do Flamengo quanto foi o jogo do basquete, ele não sabe o placar. É, mais ou menos isso aí. Seja membro do canal, R$4,99 por mês, você vai estar ajudando o canal para, né, poder expandir aí. Olha só! Alô, Jovem da Ponte! Ponte, macaca querida! Sabendo que dia 4 vai ter uns comes e bebes aí. Já me chamaram aí nos bastidores aí. Talvez canal Papo Fuleiro, dia 4 de junho. É dia 4 de junho, né? Depois você me confirme aí, por favor. Alô, alô, Joãozinho! Confirma aí. 4 de junho, a festa lá do 53, né? Ano da Jovem da Ponte. Já fui contactado, né? Aquelas coisinhas. Acho que eu vou dar presente aí. Então, rapaziada aí da Ponte, muito obrigado aí. Vocês estão no coração do Papo Fuleiro. Já falei que você já é membro. Tá com palpite? CWBet. CWBet é o bicho. Outra coisa, quer fazer seu material? Quer fazer seu material? Seja de torcida, time de pelada, abadá, KS Uniformes. KS Uniformes aí, ó. Os caras arrebentam. E em breve vou estar aqui mostrando pra vocês o material deles aqui. Pra vocês poderem estar avaliando aí junto comigo aí a qualidade, né, do material, né, no caso de vocês aí, mais, né, o que vocês veem, né, a ótica da coisa e tal, né, do que o tato, que o tato que vai ter sou eu que vou estar pegando aqui. Mas, do mais, vou ficando por aqui, forte abraço a todos.